Meus amigos, bem-vindos a esse Pipocando aqui, feito em casa, especial, né, Rolandinho? Exatamente, esses Pipocando têm sido muito especiais, porque tá cada um na sua casa, mas a gente está mais perto do que nunca. Toca aqui. Com certeza. Bom, prepara o lenço, galera, porque hoje o assunto é sobre as despedidas que fizeram a gente chorar. Tá emocionado já, Bruno? Só de pensar, eu já tô chorando, Rolandinho. Antes de continuar, eu tô aqui outra vez pra te recomendar o streaming do Telecine, que tem me ajudado muito nesses dias aqui. Tem filmes novos que eu deixei passar e clássicos que eu tava muito afim de rever. Eu até me perdi com mais de 2 mil filmes. E você sabe que eles têm uma equipe responsável por criar listas de acordo com um tema, olha que legal. Por exemplo, nosso vídeo de hoje fala de alguns filmes que mexem com sentimentos. Então, eu procurei alguma coisa do tipo. Olha só alguns exemplos da CineList Filmes Emocionantes. O primeiro deles é Questão de Tempo. Esse filme tem de tudo, fantasia, humor, romance e um drama de apertar o coração. Também é impossível, galera, não se emocionar com a história de amizade em Sempre ao Seu Lado ou com os brinquedos de Toy Story 3. Eu admito que eu precisei enxugar as lágrimas aqui, na verdade eu cortei uma cebola. Mas esse e outros filmes que você vai ver no nosso vídeo estão disponíveis no Telecine, então bora acessar o link na descrição para assinar e garantir os primeiros 30 dias, que é grátis. 30 dias grátis? Irado! Bom, se despedidas normalmente já são difíceis de aceitar, dar adeus então a um cachorrinho como em Marley e Eu é quase impossível. É apelação, né, Rolandinho? Filme de cachorrinho, Marley e Eu sinceramente, eu nem assisto. Tem gente que não aguenta, eu também fico. Não dá. Muito... Filme de cachorrinho morrendo. Tadinho dos bichinhos, né, cara? Gente, quando morre, às vezes a gente comemora, cara. Ele morreu! Yeah! Ele morreu! O filme faz a gente se apegar ao Marley, que é um filhotinho que foi adotado e que cresce junto com a nova família, virando o melhor amigo do casal e dos filhos também. É, essa identificação que o filme faz de sacanagem torna ainda mais triste quando o doguinho é sacrificado por causa de uma doença quando ele fica mais velho e o dono se despede na sala do veterinário. Nossa. Todo mundo que tem doguinho sabe que vai ter que passar por isso em algum momento e é muito difícil, cara. Eu perdi minha cachorra agora no ano passado e foi mais ou menos Marley e eu, assim, foi bem punk. You know how much we love you. Love you so much. You can touch it from... Oh my God. Pra desabar o choro de vez, um dos filhos assiste as gravações antigas do cachorro junto com a família, enquanto rolam as falas de despedida lá na clínica. O editor fazer isso é sacanagem, né? Colocar uma trilha, ficar voltando os momentos lindos. Põe a clipagem quando a pessoa tá viva. Não põe a clipagem quando... Ah, passou não, cachorro. Põe a clipagem quando o cachorro tá vivo, não quando tá morto. Mãe, pelo amor de Deus, meu cachorro morreu! Me dá um minuto de silêncio com o meu cachorro! E o filme, ele é divertido, engraçado na maior parte do tempo, mas ele termina de forma dramática, né? Então é impossível você não chorar no final. Ele faz assim, ó. Montanha-russa da depressão. E quem já passou por esse tipo de situação sabe como é doloroso. Inclusive, vale a gente lembrar que o próprio Marley existiu de verdade. Então, uma família já sofreu por causa desse dog do filme. Bob Marley, né? Que quando ele morreu, todo mundo ficou muito triste. É, e o Bob Marley também é... Realmente. Depois da gente acompanhar uma longa jornada durante 3 filmes, os fãs de Senhor dos Anéis se despedem da saga com o final digno aí de cair um cisquinho no olho de marmanjo. Você falou certíssimo, porque os 3 capítulos eles criam uma conexão perfeita do público com os membros da Sociedade do Anel que se sacrificam ao máximo para destruir o objeto. What are we waiting for? Puta vida! Quando tudo se resolve em um retorno do rei, o Frodo parte com o Bilbo e com o Gandalf em direção a Valinor pra viver entre os elfos e ele acaba tendo que deixar todos os amigos pra trás. E isso acontece porque o Frodo ficou com sequelas físicas e psicológicas por causa do tempo que ele passou sob a influência do Um Anel. E ele só conseguiria alcançar a paz longe dos vestígios do mal de Sauron. A cena ela emocionou o público por representar o final de uma amizade entre os hobbits, além de encerrar a trilogia, e por isso tem um apelo emocional muito forte pros fãs, vai direto no coração. Você chora, cara, metade da lágrima é por causa do episódio do Frodo e metade por causa que a franquia tá acabando. You can't leave. Last pages are for you, Sam.
Diferente das outras despedidas, o filme Conta Comigo não mostra apenas o adeus entre pessoas, mas também uma fase da vida desses personagens. É verdade, é uma adaptação da obra do Stephen King que mostra quatro amigos que saem em busca do corpo de um garoto perdido no trilho do trem perto da cidade. É um filme que marcou a minha infância e sessão da tarde, cara. Conta Comigo, com River Phoenix e Kiefer Sutherland. Sessão da tarde. E as situações que os meninos enfrentam seguem assuntos importantes como lealdade, maturidade, autoconhecimento, porque eles passam por muitas provações nesse caminho. Além disso, galera, o filme ele é cheio de metáforas, como o trem, por exemplo, que representa aí a vida, ser responsável pela morte do garoto desconhecido e pela perda da inocência dos personagens. É a vida é esse trem, né, que quando você vê já passou. Por isso eles vivem o último verão da infância que vai embora, dando lugar aos tormentos da vida adulta e à realidade que eles sempre temeram. É realmente, a vida adulta não é fácil, os boletos chegam pra todo mundo. Ainda por cima, o nó na garganta que se forma de vez quando o protagonista narra o destino do melhor amigo e conta como cada um deles foi tomando seu rumo na vida. É aquilo, cara. Você estava brincando com seus amigos pela última vez e nenhum de vocês sabia disso. Eu na rua, né? No Facebook e chorei. No final de 2013, o mundo inteiro ficou chocado com a morte do Paul Walker, enquanto Velozes e Furiosos 7 ainda estava em produção. E para homenagear o ator e dar uma despedida merecida pro personagem, a solução foi recorrer a efeitos visuais, além de usar os irmãos do ator como dublês corporais. Pô, deve ser barra você topar fazer o seu próprio irmão que acabou de morrer num filme, né, cara? Esses caras estão... relentless. Nessa cena em questão, o Brian encontra o Dominique na estrada e eles seguem caminhos diferentes com os carros, simbolizando ali a separação dos dois e encerrando o filme com uma retrospectiva do Paul Walker na franquia. Ah! You. That's where he belongs. Home. Na época, a tecnologia não estava no ponto ideal para um efeito tão complexo, galera, o que exigiu aí uma pesquisa e desenvolvimento do estúdio, aumentando o orçamento em 50 milhões de dólares. Mas não tem problema, Bruno, valeu muito a pena, já que o longa arrecadou mais de US$1 bilhão e rendeu uma cena de despedida que é uma das mais tristes do cinema, dando adeus pro ator e também pro personagem. Inclusive, o clipe See You Again é hoje o terceiro vídeo mais visto do YouTube inteiro. Quem acha que os espíritos não podem ter sentimento, com certeza não viu Ghost, o clássico dos anos 90, que ganhou o coração do público com o romance fantasma. De quem é essa voz, Ego Henrique? Esse longa conta a história do banqueiro Sam, que é assassinado na frente da namorada, mas ele não consegue atravessar pro outro lado, pro outro plano, por causa de questões mal resolvidas aqui na Terra. É, o coitado descobre que seu amigo é o culpado pelo assassinato e passa o filme inteiro tentando avisar a amada que ela tá correndo perigo, porém, sem sucesso. É, meio difícil quando você tá morto. Morrem! Vão pro Beleléu! Só com a ajuda de uma vidente meio charlatã que o Sam consegue resolver. É, exatamente, ela é muito talentosa. Consegue resolver toda essa confusão, libertando finalmente o espírito dele. Mas antes de ir embora, sobra tempo pro casal desafortunado finalmente se despedir numa cena que entrou pra história do cinema. Oh, é, né? A fantasia é cheio de clássicos eternizados na cultura pop e as Crônicas de Nárnia com certeza não fica fora dessa lista. O segundo filme se passa um ano depois do primeiro, ou seja, 1300 anos narnianos, e mostra os irmãos ajudando o príncipe Caspian a salvar o seu reinado. Sempre que pode, a história entra na questão do amadurecimento dos irmãos e a passagem do tempo pra eles, até a treta toda se resolver no final. É, e na hora de voltar pra casa, o Pedro e a Susana descobrem que não vão poder visitar Nárnia outra vez, pois o aprendizado deles tá concluído naquele mundo. Eu gostaria disso, cara, que tivesse um mundo paralelo que você vai e faz as merda lá, certo? E aí na hora que você aprende tudo que você tem pra aprender, você volta aqui e aqui você, ó, filé. Now it's time for them to live in their own. E o tom agridoce dessa despedida ganha ainda mais força com a canção da Regina Spector, que traduz bem a jornada dessas crianças. Vale lembrar que no terceiro filme, os irmãos mais novos, eles passam pela mesma situação, mas a cena traz uma carga emocional menos dramática. Não conseguiram repetir o mesmo melodrama, Bock. Left my new torch in Narnia.
Se fodeu. O cinema brasileiro não decepciona quando o assunto é apresentar boas tramas mostrando realidades diferentes pelo país. Não sei se vocês lembram, mas Central do Brasil é um filme que fez isso de forma única, apresentando a personagem da Fernanda Montenegro, chamada Dora, que se junta ao pequeno Josué pra ajudar ele a encontrar o seu pai. Esse é um filmaço, cara, que levou aí o nome do Brasil pra festivais internacionais. Pro Oscar, foi incrível. Tamo rico. Do Rio de Janeiro ao Espírito Santo, os dois passam por muitas dificuldades devido à falta de dinheiro, mas eles conseguem chegar na cidade do pai do menino. Pra sorte do Josué, ele acaba conhecendo seus meio-irmãos, mas como nem tudo são flores, o menino descobre que o pai tinha partido pro Rio à procura dele e da mãe, prometendo um dia voltar. Cara, essa época sem zap zap era muito difícil, né, cara? Os desencontros eram incríveis, porque você não, né? Não. Apesar do desencontro, a Dora sente que o menino tá seguro com os irmãos e sabe que não tem condições de cuidar dele sozinha. Então, na madrugada, ela vai embora de fininho, voltando pro Rio de Janeiro. Mas no ônibus, galera, ela decide escrever uma carta pro Josué, enquanto a gente vê o encerramento com os dois olhando as fotos que tiraram juntos. E realmente é uma cena muito... É emocionante. Cara, eu sempre fico muito emocionado com esse tipo de relacionamento que surge entre duas pessoas que não tinham relação nenhuma, sabe? E por estarem numa situação meio difícil, elas criam essa conexão e viram tipo uma família, assim. Isso é muito legal. No dia que você quiser lembrar de mim, dá uma olhada no retratinho que a gente tirou junto. Eu digo isso porque tenho medo que um dia você também me esqueça. Os acontecimentos do filme trazem uma bela reflexão sobre a vida e são reforçados por atuações que são monumentais, não sendo à toa a indicação da Fernanda ao Oscar de melhor atriz. Inclusive, ela foi a primeira latino-americana a ser indicada aí ao Oscar. Pô, levou o nome do Brasil muito longe. O filme Laços de Ternura apresenta a relação conturbada vivida entre a mãe e a filha, Aurora e Emma, mostrando 30 anos de vivência aí entre as duas. Em certo ponto da história, a Emma tem que lidar com as traições do marido e a descoberta de um câncer que já estava espalhado ali pelo seu organismo, o que pesa ainda mais na relação familiar. E nesse contexto, galera, o filme traz duas cenas importantes no final, sendo uma delas quando a Emma se despede dos filhos. É, pra quem consegue se segurar nessa hora, não acho que você venceu o filme ainda, porque depois vem outro momento emocional que é a última troca de olhares da mãe com a sua filha que tá doente. So now I thought when she finally went that it would be a relief. Oh, my sweet little darling. Esse drama, galera, arrancou lágrimas quando lançou em 83 e conquistou a crítica, além de abocanhar aí 5 estatuetas, incluindo de melhor filme. Não recomendo que abocanhe estatueta, tá, gente? Que elas são de gesso, né? As duas atrizes principais foram tão incríveis que elas chegaram a competir na premiação, sendo a vencedora a intérprete da mãe, a Aurora. Not gonna thank everybody I've ever met in my entire life. E se você sentiu falta dos filmes da Pixar aqui, a gente fez um outro vídeo, galera, com várias cenas emocionantes do estúdio. Então é uma lista separada, confere lá. É, porque Pixar faz chorar tanto que eles merecem um espaço assim só deles, tá bom? Pra você chorar bastante. Ah é? Então boa viagem, seu maluco! Espero que vocês tenham gostado desse vídeo de quarentena, que a gente esteja alegrando aí os seus dias em casa. E conte com a gente, que a gente vai continuar postando aqui. É isso aí, logo logo a gente vai estar no estúdio, Rolandinho, todo mundo já vai estar, espero, se Deus quiser, vivendo uma vida normal. E é isso aí, a gente deseja pra vocês aí uma ótima quarentena. Vamos esperar juntos por dias melhores aqui e se divertir da forma que dá, né, galera? Valeu, gente! Valeu, Rolandinho! Pelo menos você não pode comer minha pipoca, yeah! É, então deixa eu testar.